Pessoal, passamos agora ao comentário da questão 53, e a questão 53 trouxe o seguinte enunciado. Em relação aos conceitos de organização e de gerenciamento de arquivos e pastas, é correto afirmar que a alternativa correta é a alternativa E, extremamente grande alternativa E, que trouxe o seguinte texto. No sistema operacional Windows, a pasta, geralmente localizada em um servidor de arquivos, que os administradores podem atribuir a usuários individuais ou grupos, é denominada pasta base. Os administradores utilizam as pastas base para consolidar os arquivos dos usuários em servidores de arquivos específicos com a finalidade de facilitar o backup. As pastas base são usadas por alguns programas como a pasta padrão para as caixas de diálogo abrir e salvar como. Vamos fazer um comentário sobre a questão. A questão parece ser de grande dificuldade, no entanto, as alternativas A, B, C e D, vocês vão verificar depois pelos comentários, que eram alternativas descartáveis de imediato. Então, por mais que você ficasse em dúvida, a alternativa E era aquela que trazia maior segurança. Apesar da grande quantidade de informações trazida, ela está correta. Uma falhazinha do examinador é dizer no sistema operacional Windows. Não que esteja incorreto, mas seria bom que o examinador especificasse o Windows isso, o Windows aquilo, o Windows tal, Windows 95, 98, 2000, XP, Milênio. Todos eles realmente trazem uma pasta base. Agora, armazenada em um servidor de arquivos, seria melhor o examinador especificar os servidores, os Windows, perdão, voltados mais para servidores, Windows 2000, Windows XP ou Windows 2003, mais recente. Mas vamos lá. O Windows permite sim que se tenha uma pasta definida como pasta base, que tem a ver com o perfil do usuário. Ou seja, na pasta base é onde o usuário normalmente guardará suas informações pessoais, os seus arquivos pessoais. Num sistema em rede, num sistema administrado, normalmente essa pasta base não ficará localizada localmente no computador do usuário. Ela estará localizada remotamente em um servidor. Por quê? Porque no servidor eu me permito, administrador do sistema, gerenciar todos os usuários de uma vez só. Então eu crio num servidor uma pasta base para cada um dos usuários. Sendo assim, toda vez que o usuário clica em salvar, automaticamente vai para a pasta base. Sendo assim, toda vez que o usuário pedir a pasta padrão, automaticamente vai para a pasta base. E independentemente dela estar remota ou local, para o usuário não tem grande diferença. Porque para ele a interface é a mesma. Para ele é só clicar lá em salvar e mandar salvar aquela sua opção, aquele seu trabalho. Agora, a questão também cobrou de você, candidato, um conhecimento um pouquinho mais difícil sobre a administração do sistema. Porque qual é a vantagem de ter uma pasta base num servidor de arquivos? Aí o examinador colocou finalidade de facilitar o backup. Logicamente, imagina a dificuldade de fazer backups locais em cada um dos computadores. Quer dizer, toda vez que eu quisesse salvar os arquivos importantes, eu teria que me dirigir a cada um dos computadores para salvar esses arquivos. Ou criar pastas compartilhadas e ainda assim acessar, ainda que remotamente, cada um dos computadores, daria uma dificuldade extremamente grande. Então, o que que eu faço? Eu crio pastas bases em um servidor e todos os usuários salvam seus arquivos, suas configurações na pasta base. Quando eu quero criar um backup, sabemos que backup é cópia de segurança, então eu crio o backup apenas pelos arquivos que estão no servidor, facilitando imensamente o trabalho de administração do sistema. Então, realmente, a pasta base está localizada como regra em um servidor, facilita o backup e é usada como padrão para as caixas de diálogo abrir e salvar como. A alternativa E está correta.